Olá, olá, Casa do Sabão, marcando presença no seu dia a dia. Quero mostrar aqui para você, ó, resultado de venda simplesmente de 2 dias, ó. A pessoa vai te apresentar um conteúdo falando que você vai aprender a fazer tal coisa. Primeiramente, você tem que ver o resultado. Qual o resultado que essa pessoa tem? Ela tem resultado? Ela tem produto sendo enviado todos os dias? Ela tem produto sendo enviado? Olha esse aqui, isso aqui é venda de 2 dias. Ó, vou subir um pouco a câmera para você ver aqui a nossa mesa como que está. Daqui a pouquinho estamos saindo para o Correios. Isso aqui é simplesmente venda de 2 dias. Vendemos para todo o Brasil. Você quer realmente ganhar dinheiro com a saboaria artesanal, formulação cosmética, saneante e domínio sanitário? Então é conosco na Casa do Sabão. Tem que ter resultado. Se a pessoa te apresenta uma coisa, te apresenta um curso, te apresenta uma maneira de você criar uma fonte de renda, ela tem que ter resultado. Olha aqui, ó, é a nossa base, ó, para sabonete líquido perolado. Aqui está indo para várias cidades do Brasil, para todos os estados. Tem produto nosso indo. Olha esse aqui, ó, o Lauril é o 27%, 5 litros. Triposfato de sódio está indo aqui nesse pacotinho. Aqui tem mais produto sendo embalado aqui, ó, base neutra, ó, base para sabonete líquido neutro. Então tem que ter resultado. Tem resultado? Apresentou um conteúdo para você falando que vai possível criar uma fonte de renda? Tem que ter resultado como o nosso da Casa do Sabão. Nós temos mostrado resultado constantemente. Quer aprender? Ganhar dinheiro com a saboaria artesanal, formulação cosmética, saneante e domínio sanitário? É conosco da Casa do Sabão. Nosso curso já está em 25 estados e 10 países, transformando vidas com essa atividade tão prazerosa. Você quer aprender? Está assistindo o vídeo no Instagram, os links estão embaixo. Está assistindo o vídeo no YouTube, os links estão sempre lá em cima no perfil. Mas veja aí, resultado de aluno fazendo a mesma coisa que nós estamos fazendo aqui, ganhando dinheiro com a saboaria artesanal. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Professor, esse aqui já é o meu detergente neutro, ó. Olha, detergente neutro da Casa do Sabão. Viu, professor Jair? Excelente qualidade, ó. Maravilhoso. Ó. Lindo. Perfeito. E aí, professor, isso aqui já colei os adesivos, erva doce. Esse aqui ainda não colei. Isso aqui eu vou colar no instante. Já tá aqui já. Mandei fazer 500. No instante eu começo. Aqui são os primeiros que eu fiz. Agradeço muito o senhor aí por esse curso aí. Na verdade, foi um favor muito grande, porque o valor é tão simbólico que nessa venda sozinha aqui eu vou tirar o dinheiro do curso, dos frascos, dos adesivos, de tudo, todo investimento, só nessa venda. Então assim, vale muito a pena. Eu indico qualquer pessoa a fazer o curso, vale a pena. Isso é só o primeiro, ainda falta sabão de barra, detergente que eu fabricar também, fabricar tudo. Professor, esse aqui é o de maçã, ó. De maçã. E esse aqui, ó, é o que tá sem corante ainda, que eu pretendo fazer ele de coco. Ó. Muito obrigada, viu? Pastor, boa tarde. É um prazer estar falando com o senhor novamente. Que eu estava trabalhando muito, mas essa base aqui, ó, é a base do detergente que o senhor me ensinou no curso. Veja a consistência dela, graças a Deus. Primeiramente a Deus, segundo ao senhor que me ensinou essa base aqui. Aqui é meu fabrico, né? Aqui é os lava-roupa que eu faço através do senhor, né? E aqui é os detergentes e o desinfetante que eu aprendi com o senhor. E ali é minha base, ali é meu, como é que se diz, sabão em pasta. Ali é maravilhoso, aprender isso com o senhor foi só vitória agora, graças a Deus. E aqui é meu humilde fabrico, viu? Tá feinho, mas um dia melhorar mais um pouquinho, viu? Mas graças a Deus, tudo na paz. E aqui é meus tambor com o material que eu fiz. Tá tudo ali dentro, o desinfetante, o bode de detergente que eu fiz ali hoje, né? Mas só agradecer primeiramente a Deus e ao Senhor. Fica na paz e o Senhor tenha um bom começo de final de semana.